aqui. Sim, você. O que você tem aí pra mim? Dani, achamos um canhão antiaéreo. Seria uma pena se algo acontecesse com ele. Marcando no seu mapa. Graças. O legado do Fred foi restaurado. E a Libertad ganhou o jogo hoje. Eu preciso do que tem aí. Fred, eu coloquei as coisas do seu pai de volta no altar. Excelente, Dani Rojas! Excelente! Já tá sentindo o amor de Yara? Tá sentindo ele inundar seu corpo inteiro? Acho que sim. Tô sentindo. Fala mais alto, desgraça! Tô sentindo o amor! Agora você tá sentindo. Aí, se a Liberdade precisar da minha ajuda, é só chamar, beleza? A Liberdade precisa muito de gente como você, Fred. Graças. A gente se fala. Volta aqui! Caminhão! Reféns.
Thank you.
Merda. Então você tava lá mesmo? Tava sim. Primeira fila. Era o melhor lugar pra estar. O fogo começou perto do... Oi. Oi. Ponho, como você escapou? Eu corri, meu filho. Olá, da Lola.